Oi pessoal, eu me chamo Bruno, estou com o meu colega Jonathan para apresentar o trabalho sobre dispositivos eletromagnéticos biomiméticos. Certo, mas o que é biomimética? Biomimética significa imitar a vida. É um esforço interdisciplinar que visa entender princípios biológicos e aplicar em tecnologias existentes. É a área que estuda os princípios criativos e estratégia da natureza, visando a criação de soluções para problemas atuais da humanidade, unindo funcionalidade, estética e sustentabilidade. O princípio da biomimética é utilizar a natureza como fonte de inspiração e tem sido usado em diversos ramos, como, por exemplo, na química, biologia, medicina, arquitetura, agricultura e no ramo de transportes. Teve seus primeiros passos no ramo da ciência dos materiais e está se espalhando cada vez mais em diversas áreas, como sensores eletromagnéticos e na ciência da computação. Certo, mas quando surgiu? O termo inglês biomimetics surgiu nos anos 1950 com o acadêmico norte-americano Aaron Schmidt para descrever a transferência de ideia da biologia para a tecnologia. Mas foi apenas em 1974 que o vocábulo entrou para o dicionário Webster. Em 1997, tornou-se popular com a cientista Janine Benyus em seu livro Biomimética, Inovação Inspirada pela Natureza. Hoje, a biomimética se faz ainda mais necessária, uma vez que a humanidade enfrenta novos desafios, como o coronavírus, que evidenciam a sua própria vulnerabilidade. A resposta para essa e para futuras pandemias pode estar justamente na natureza. Não por acaso, a biomimética atualmente está presente não só na ciência, mas em áreas como engenharia, arquitetura, aeronáutica, tecnologia, design, modalidade urbana, produção de energia limpa e até em setores sociais, econômicos e de gestão. A ideia é olhar para a natureza como modelo, medida e mentora dos nossos projetos. Com a biomimética é possível procurar soluções eficazes e eficientes que sejam sustentáveis, afirma Broco. Além de sustentável, a especialista afirma que a biomimética também tem tudo a ver com o consumo consciente, especialmente quando se trata da economia circular, em que os produtos devem ter um ciclo completo, sem desperdício, tal qual acontece no meio natural. Na natureza só consome o necessário, não esgota o recurso e ao descartar o que não precisa mais, esse rejeito vira adubo. Ou seja, ajuda a alimentar o ecossistema em que está inserido. Ela nos ensina a repensar nossa forma de produzir, consumir e descartar. Aplicações da biomimética. Cientistas têm trabalhado, baseando-se nesse conceito, em padrões geométricos, matemáticos, funcionais, construtivos, tecnológicos, comportamentais e estéticos dos sistemas vivos observados ao nosso redor. Os resultados são novos modos de cultivo de alimento, produção de materiais, geração de energia, procedimentos de cura, criação de instrumento adaptativo, armazenamento de informações e outros processos que sejam sustentáveis, adaptáveis e utilize energia livre, integre os organismos. Talvez a gente não se dê conta que um produto tem sua origem na biomimética, apenas ao observá-lo, mas os exemplos de soluções inspiradas na natureza são muitos. Há revestimento autolimpantes que funciona como as folhas da flor de lótus, plástico que se autorregenera, a exemplo de pele humana, fibras mais resistentes que o nylon, inspiradas nas teias de aranha, e adesivo super aderente baseado na microestrutura dos filamentos da pata das lagartixas. E existe mais. Bioengenheiros do Instituto de Tecnologia da Califórnia, nos Estados Unidos, criaram um painel solar que maximiza a absorção de luz e cuja inspiração veio das asas pretas de uma borboleta nativa do sudeste da Ásia. Essa espécie necessita de raios solares para voar. Por isso, suas asas têm propriedade muito eficiente em absorver energia. Aqui estão alguns exemplos de tecnologia que se inspiraram ou se aprimoraram baseando-se na natureza.
O Velcro. O Velcro surgiu quando um engenheiro suíço, Georges de Metral, saiu para caçar com seu cão em 1941. No caminho, os dois ficaram cobertos de sementes de bardana, que se grudaram com uma força incrível às roupas e ao pelo. Ele pesquisou a semente por 7 anos e até desenvolveu um tecido baseado no mesmo conceito. Milhares de pequenos ganchos que se prendem às fibras do tecido. O nome surgiu da junção da palavra veludo e crochê, gancho em francês. Trem japonês Shinkansen. Um caso clássico da aplicação da biomimética é a remodelação do trem japonês Shinkansen em 1989. Quando entrava em túneis, o trem empurrava ondas atmosféricas, produzindo na saída uma explosão sonora que podia ser escutada a 400 metros de distância. Isso representava um problema, principalmente nas áreas residenciais. Eiji Nakatsu, gerente de desenvolvimento tecnológico, era um observador de aves e se inspirou na aerodinâmica do bico do martim pescador. Ao penetrar na água com velocidade, o pássaro não causa uma onda de impacto, qualidade importante para não assustar a presa. O engenheiro redesenhou a parte dianteira do trem e reduziu significativamente o efeito sonoro. Linha de vidro Ornilux. Com a morte de pássaros ao colidir com vidro de edifícios, fez a empresa alemã Arnold Glass buscar uma solução nas teias de aranha. Possuidoras de uma fibra que reflete a luz ultravioleta, UV, as teias tornam-se visíveis para os pássaros, fazendo com que eles desviem sem colidir. Partindo dessa observação, a empresa desenvolveu a linha de vidro Ornilux, que reflete a luz ultravioleta, tornando-o visível para os pássaros e permanecendo praticamente transparente ao olho humano, incapaz de enxergar esse tipo de luz. O vidro já está em uso em edifícios e casas em vários países, principalmente na Alemanha e nos Estados Unidos. Prédio Zimbabwe. Dimensionado pelo arquiteto zimbabueano Mick Pearson, em 1991, teve sua como ideia principal do projeto a dispensa total do uso de sistema de ar-condicionado na ventilação do edifício. O sistema de ventilação é natural, inspirado em ninhos de cupins. Na base do edifício, entrada de ar permite que o ar frio noturno entre pelo edifício e circule livremente pelos vários pisos. Durante o dia, o ar quente que penetra no edifício é conduzido através de um sistema de ductos até ao topo da estrutura, sendo evacuado através do conjunto chaminés existente na cobertura. Efeito Lotus. Baseado na forma como a folha de lótus repele a água e a sujeira, diversas soluções estão sendo desenvolvidas pela indústria para aplicar em tecidos, metais, para-brisas de aviões e faróis de automóveis. Certo, agora que o meu colega Bruno explicou o que é biomimética, entraremos na parte de dispositivos biomiméticos, para assim chegar na parte dos dispositivos eletromagnéticos. Falaremos sobre como a radiação e diversos fatores são percebidos pelos diversos seres vivos que existem e mostraremos os benefícios que os estudos baseados na biomimética desses seres nos auxiliam em diversos setores que abrangem nossa área de estudo. Os sensores são parte integrante de muitos produtos da engenharia, sistema e processo de fabricação, já que fornecem feedback, monitoramento, segurança e uma série de outros benefícios. Desenvolvimento da tecnologia de sensores ficaram estagnados quando as opções atuais de melhoria ou inovação não são mais competitivas. A utilização desse conceito, de um conceito de domínio que não seja da engenharia, como a biologia, mostrou despertar inspiração e inovação para uma variedade de tecnologias futuras. Em particular, a tecnologia de sensores biomiméticos, que é um ramo emergente das pesquisas de sensores, oferece várias vantagens em relação à tecnologia atual. A natureza se desenvolveu e otimizou uma incrível variedade de sensores para navegação, orientação espacial, presas e objetos de detecção, etc., que fornecem aos engenheiros novas ideias para melhorias da nossa tecnologia. Os conceitos básicos por trás da fisiologia sensorial
as ideias fundamentais de como o sistema biológico relaciona-se com o seu ambiente podem ser adotados como modelo de trabalho para construir diferentes tipos de tecnologia de sensores. No entanto, nem todos os sensores biométricos funcionam de acordo com o princípio biológico que está sendo imitado. Uma vez que o sistema biológico é totalmente compreendido, um engenheiro pode decidir se o mimetismo direto é direto ou análogo é o melhor curso de ação. Ambos os tipos de design foram bem sucedidos e levaram à inovação dessa tecnologia. Certo, mas quais são os tipos de sensores e no que eles são baseados da natureza? Primeiro, nós temos os sensores acústicos. Sensores do tipo acústico são excitados por ondas mecânicas longitudinais, sonoras, com certa frequência, criada por compressão física alternativa e expansão, seja oscilação ou vibração, de um meio. Até o momento, princípios do ouvido interno humano, a cóclea e a ecolocalização dos golfinhos têm sido utilizados como inspiração. Um novo conceito para um receptor de sonar foi desenvolvido com base na morfologia e princípio funcional da mandíbula inferior de um golfinho. Mimetismo direto leva à inovação de usar matrizes de fim de curso e um modo monopulso para localização angular, que fornece saída de alta resolução em águas rasas. Esse é do tipo mecano-receptor. Podem ser também do tipo químico. Sensores do tipo químico identificam e quantificam substâncias específicas ou reações químicas em um meio, tal como gás, líquido ou mistura, e exibem seletividade para a substância alvo desejada, com pouca ou nenhuma interferência das substâncias circundantes. Sensibilidade, a concentração mínima ou a mudança necessária para uma detecção bem-sucedida, é o sinônimo de resolução para sensores químicos. Os sentidos humanos, do paladar e do olfato, são atualmente o foco de pesquisa, que visa substituir os humanos testadores de sabor e cheiro. Esses sensores também podem funcionar como método para cheirar drogas e outras aplicações farmacêuticas. Temos também o tipo elétrico. Sensores do tipo elétrico detectam parâmetros elétricos analógicos ou discretos, ou seja, eles campos elétricos, tensão, corrente, capacitância, etc., e transformam a entrada em outro parâmetro elétrico, que é de saída ou são processados por circuito. Peixe elétrico, mosca comum, olho de primata, olho humano e músculo humano, todos esses sistemas forneceram inspiração para esse tipo de circuito, para esse tipo de sensor. Eles podem também ser ópticos. Os sensores de tipo ópticos são estimulados pela luz natural e artificial na faixa espectral, do ultravioleta ao infravermelho médio, e requerem uma fonte de luz, dispositivo de orientação de luz e um fotodetector. Mudanças no parâmetro desejado de luz podem ser medidas diretamente, ou mudanças em uma orientação de dispositivo de luz, que serve como intermediário entre o parâmetro desejado e o detector, permite a medição sem contato de diversos tipos de parâmetro. Princípios do olho composto dos insetos e o processo químico magneticamente sensível dentro das aves migratórias têm sido utilizados para esse mimetismo e para construir esse tipo de sensor. Temos também os sensores mecânicos. Sensores do tipo mecânicos detectam parâmetros associados à energia mecânica. Pode ser movimento, força, tensão, fluxo, ou as propriedades do material e transforma os parâmetros em resultados adequados ou processados por circuitos. Sistemas biológicos que fornecem inspiração para sensores do tipo mecânico foram insetos com asas, músculos de mamíferos, pele humana, artrópodes com conchas flexíveis, crustáceos e peixes do filo Chordata. Imitam diretamente a funcionalidade e morfologia dos insetos com asa. Um altar, que são pequenas estruturas presentes nas laterais dos insetos da classe Diptera, artificiais, que medem a força do coliores, foi criado para o uso em insetos voadores mecânicos, que fornecem uma melhoria significativa em relação aos giroscópicos mengos, que são utilizados atualmente. Um projeto detalhado do sensor de comprimento e velocidade imita diretamente a funcionalidade, comportamento e morfologia do fuso do músculo humano, que é útil para o movimento de sistemas de controle, bem como próteses médicas. Um músculo artificial construído com polímeros eletroativos, análogo ao músculo humano, em funcionalidade e comportamento, pode suportar alto torque e requer pouca tensão para ativar. Temos também o sensor do tipo térmico. Esses sensores absorvem radiação da faixa espectral do infravermelho médio e distante, monitoram temperatura acima de uma faixa determinada ou medem um calor específico de um material. Sensoramento térmico ocorre por meio do método de contato e não contato. Os sensores infravermelhos do besouro do gênero Melanophila e os receptores cutâneos da pele humana têm sido usados como fonte de inspiração para esse tipo de sensor.
O novo detector de infravermelho fotomecânico imita diretamente a funcionalidade e a morfologia dos órgãos receptores de infravermelho desse besouro que eu acabei de citar, o melanofila, e fornece um sensor infravermelho altamente sensível e econômico, que é uma melhoria em relação ao popular design do bolômetro. Agora que já explicamos o que é biomimética, os diversos benefícios que ela pode trazer para a nossa área de estudo, e citamos alguns exemplos como os sensores, vidro, o trem, entraremos na parte de dispositivos eletromagnéticos biomiméticos. Dessa área, a gente achou um artigo muito interessante de defesa aeronáutica dos Estados Unidos, onde eles usaram o biomimetismo para criar ou melhorar as estruturas óticas, detectores que eles já tinham. Ao examinar a abrangência da biomimética, encontra-se aplicação óbvia em uma série de áreas, muitos dos quais estão relacionados com a defesa. O estudo do nadar dos peixes, por exemplo, tem ligação óbvia com a locomoção subaquática e interesses navais. E muito do trabalho em biomimética estrutural, como a biologia constrói suas estruturas, é de interesse do exército devido ao potencial de produção de armaduras de peso leve baseado em materiais de compostos biológicos naturais. Do ponto de vista comercial, poucos resultados biomiméticos provaram ser tão emocionantes quanto os recentes sucessos em sílica derivada biologicamente e polimerização de sílica. Afinal, uma parte significativa da economia, especialmente do setor de tecnologia, é baseada na manipulação de silício. É fácil entender porque a capacidade de manipular esse elemento sob condições benignas e ambientais, usando biomoléculas, deixaram muitas pessoas entusiasmadas. A detecção de radiação eletromagnética é de particular interesse na aviação, devido ao aumento da distância sobre os quais os sensores precisam operar. Nesse contexto, é fácil ver porque vários financiamentos de agências se expandiram para áreas de pesquisas em biomimética, em particular, biomimética eletromagnética, de detecção. Em suma, a biomimética deve permitir menores, mais leves, menos complicados e mais fáceis de manter sistema de sensores. O que podemos citar dessa área de inovação da parte de exército, podemos falar das estruturas óticas. Conforme é evidenciado por meio de estudos de sistemas biológicos visíveis e ultravioleta, a natureza evoluiu incrivelmente os revestimentos e padrões intrincados para refletir, absorver e transmitir luz. A complexidade desses revestimentos naturais tornou a sua replicação em laboratório um desafio. Por exemplo, muitas das superfícies curvas envolvidas na fabricação de revestimentos biológicos exigiria litografia em escala de cinza, uma técnica sofisticada que no presente não é considerada padrão, em micro e nanofabricação. Dois exemplos específicos incluem a córnea da mariposa falcão, que é essa aqui que está do lado aqui, essa mariposa roxa, e a sensila infravermelha do besouro, que é da família melafina, que é o que a gente já citou várias vezes. As estruturas em forma de cúpula de 15 micrômetros da sensila do besouro são gigantescas em comparação com o tamanho de recursos agora produzidos pelos microprocessadores das indústrias. As empresas comerciais estão atualmente envolvidas na aplicação de procedimentos litográficos avançados para replicar superfícies biológicas, e muitas dessas técnicas estão sendo aplicadas em materiais não padrão, ou seja, o silício, que é o mais utilizado, como por exemplo o germânio. Avanços nas técnicas de fabricação de materiais e revestimentos ópticos atualmente têm o potencial de melhorar o desempenho de praticamente todos os sistemas ópticos militares existentes. Outra coisa que podemos citar também seria os detectores termais e de fótons, ou quânticos. Mas, antes de prosseguir, seria bom rever os status dos sensores artificiais ou feitos pelo homem. Em termos gerais, os sensores de infravermelho se enquadram em duas categorias: detectores térmicos e detectores de fótons, ou quânticos. No lado térmico estão os termopares, termopilhas, bolômetros e detectores pneumáticos de Golay. Por exemplo, o formato do microbolômetro para termovisores atualmente domina esta classe de detectores de infravermelho não resfriados de última geração para aplicação nos sistemas de imagens térmicas do Exército dos Estados Unidos. Esse bolômetro é essa imagem que está no canto superior direito, esse quadradinho em cima de uma bolinha. Isso é um bolômetro. Agora, no lado dos detectores de fóton, estão os detectores fotocondutores, fotovoltaicos e eletromagnéticos. Em geral, esta classe de detectores, comumente usados para aplicações espaciais, é feita de materiais semicondutores e devem ser resfriados criogenicamente. Podemos citar as placas de captação de luz solar para gerar energia, como essa que está no lado inferior direito.
O tempo de resposta dos detectores e a velocidade do potencial alvo sempre construíram a principal diferença entre essas duas categorias. Detectores térmicos respondem de forma relativamente lenta, nas ordens dos milissegundos, em comparação com os detectores de fótons, que são na ordem dos microsegundos. Os pesquisadores concluíram que o sensoramento infravermelho biológico é um processo térmico, mas como então ele se aplica o conhecimento para essa nova estratégia de detector? Para competir com os detectores artificiais inorgânicos, que diretamente convertem um fóton em um elétron, é preciso tornar o processo térmico biológico mais eficiente. Em um sistema biológico, os fótons infravermelhos são absorvidos pelo sistema por meio de frequências ressonantes moleculares inerentes à estrutura química do tecido. Em essência, estas transferências de energia dos fótons infravermelhos fazem com que as moléculas dentro do sistema vibrarem a nível molecular. Esse movimento molecular eventualmente se dissipa como energia térmica em uma escala muito diminutiva. Pesquisadores do ML acreditam que a mudança térmica é suficiente para desencadear o sinal nas massas nervosas termais dos órgãos, responsável por captar o infravermelho que, eventualmente, leva a uma mudança na taxa de disparo dos neurônios para o cérebro, uma vez que interpreta essa mudança de quente, taxa aumentando, ou fria, taxa reduzindo. Uma abordagem biomédica bem sucedida simplificaria esse processo ao projetar meio que um gatilho nesse processo, fazendo com que esse processo se tornasse muito mais fácil e mais rápido. Após a realização dos estudos, percebemos como a biomimética vem se tornando cada vez mais presente no nosso dia a dia, trazendo diversos tipos de inovações e ideias que melhoram a tecnologia que temos hoje. Sensores e detectores, por exemplo, que são extremamente importantes não só no ramo da engenharia, como praticamente de toda a área de tecnologia, vem sofrendo mudanças e atualizações baseadas nos diversos seres vivos que nos rodeiam, permitindo a expansão e melhora dessas áreas. E aqui são as nossas referências bibliográficas, que foi o site que nós utilizamos para fazer a pesquisa. Obrigado a todos pela atenção e espero que tenham gostado.